Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Se você não me conhece, eu sou a professora Mônica Souza, sou formada em Educação Física e estamos aqui nessa quarentena fazendo algumas atividades. E você já pode fazer aí em casa, tá ok? Essa aula de hoje se chama Aula de Ginástica. Vai ser bem simples, vai ser mais para perna e glúteo, tá? Então acompanha aí que vai ser bem bacana e bem fácil. Paradinho, só eleva. 19, segura lá, hein? Uma balançadinha. Relaxa. Essa segunda sequência nós vamos alternar. Cuidado com a coluna, tá? Dois. Só completa quando tiver as duas pernas. Três. Quatro.
7. Oh.
19 e 20. Vamos lá. Próxima perna. Prepara. Sorriso do gato. E vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mantém sempre olhando na frente. 9, 10, 11. Olho para vocês. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Só vira. Já posiciona, tá? Foi. 16, 17, 18, 19, 20. Até os próximos vídeos. Grande beijo.